Momento de oração com Dr. Bezerra de Menezes. Psicofonia recebida pela médium Shirlene Soares Campos no Núcleo Servos Maria de Nazaré. Interpretada por Dr. José de Oliveira Campos. Música executada pela violinista Maria Clara Mesquita e pelo violonista Eric Castanho. A fé nos ilumina. Quando chegamos no local escuro, a primeira coisa que nós procuramos é uma tomada elétrica para acender a luz, para podermos identificar o local. A fé, meus filhos, é a luz da alma. Vivemos em sombras extensas, vivemos em amarguras atrozes e muitas vezes perguntamos: Jesus, quantas vezes eu pedi, por que não fui atendido? Quantas vezes eu bati a porta e a porta não foi aberta? A fé é que opera todo esse processo de bater e aguardar para ser atendido, de sofrer e receber alento, pois muitas dores pelas quais vocês passam têm seu tempo para terminar. Todas as bênçãos que vocês pedem levam tempo para que recebam. Para tudo existe o momento certo. Existe o tempo para nascer, viver e para desencarnar. E para que o viver valha a pena, é necessário que ocorra a iluminação interior, porque muitas e muitas jornadas foram repetidas, sem que acendêssemos a lâmpada da fé que proporciona a evolução espiritual, a ligação com o mundo superior. Muitas pessoas afirmam: eu tenho fé, mas minha fé é pequena. Não importa, meus filhos, se essa fé é pequena, um pequeno grão de trigo pode fazer-se semeado, alguns grãos e, com o passar do tempo, um enorme trigal. Se começarmos pela fé através de leituras edificantes, através de preces, vamos fazer aumentar cada vez mais essa luz interior. E se podemos andar na luz, por que buscar as sombras? Podendo ter alento para os sofrimentos, por que buscar mais dor? Se podemos agasalhar no peito a alegria, por que cultivar tristezas? Se podemos fazer o bem, por que nos envolvermos nas ciladas do mal? Busquemos, filhos amados, essa luz que irradia do alto, essa luz que acende todos os corações na chama eterna do amor, na chama da fé com Jesus.